Um bom dia a todos, senhores membros da mesa, nobres vereadores, servidores dessa casa, o público presente, senhores telespectadores da TV Câmara e todos que nos acompanham pelas redes sociais da TV Câmara e da Câmara Municipal de Jacareí. Na presente data, de 10 de outubro, às 9 horas e 8 minutos, para darmos início à 32ª sessão ordinária do ano de 2018. E solicito ao primeiro secretário que faça a verificação da presença. Senhorita presidente, estão presentes vereadores Abner de Madureira, doutora Márcia, Aderbal Sodré, Dr. Rodrigo Salomão, Juarez Araújo, Paulinho do Esporte, Luiz Flávio, Arildo Batista, Valmir do Parque Meia Lua, Paulinho dos Condutores e a vereadora Sônia Patas da Amizade. Temos quórum, presidente, para essa sessão. Então, iniciando o nosso dia de trabalho, peço a todos que se levantem sobre a proteção de Deus e com o coração inteiramente voltado à nossa pátria, à nossa cidade e à comunidade a que servimos, declaro aberta a presente sessão ordinária e peço a todos que se levantem para a execução do Hino Nacional Brasileiro.
Peço a gentileza ao vereador Arildo Batista que proceda à leitura de um trecho da Bíblia. Bom dia a todos e a todas. Salmo 48. Escutai, povos todos, atendei todos vós que habitais a terra, humildes e poderosos, tanto ricos como pobres. Dirão os meus lábios palavras de sabedoria, e o meu coração meditará pensamentos profundos. Ouvirei atento às sentenças inspiradas por Deus. Depois, ao som da lira, explicarei o meu oráculo. Por que ter medo dos dias de infortúnio, quando me cerca a malícia dos meus inimigos? Eles confiam em seus bens e se vangloriam das grandes riquezas. Mas nenhum homem, a si mesmo, pode salvar-se, nem pagar a Deus o seu resgate. Caríssimo é o preço de sua alma. Jamais conseguirá prolongar indefinidamente a vida e escapar da morte, porque ele verá morrer o sábio, assim como o nécio e o insensato, deixando a outrem os seus bens. O túmulo será sua eterna morada, sua perpétua habitação, ainda que tenha dado a regiões inteiras o seu nome. Pois não permanecerá o homem que vive na opulência, ele é semelhante ao gado que se abate. Tomando a 32ª sessão ordinária, no dia 10 de outubro de 2018. Eu solicito à primeira secretária que faça a verificação da presença dos nobres pares. Senhorita Presidente, estão presentes a vereadora Doutora Márcia, o vereador Fernando da Ótica Original, o vereador Aderbal, o vereador Dr. Rodrigo, o vereador Juarez, o vereador Luiz Flávio, o vereador Arildo Batista, o vereador Valmir do Meia Lua, o vereador Paulinho dos Condutores, a vereadora Sônia Patas Avisade e o vereador Ávila de Madureira. Então, nesse instante, passaremos à fase da sessão ordinária e que serão lidos e votados conforme disciplinado os expedientes dos vereadores. Eu quero saudar aqui os vereadores da melhor idade aqui presente, o senhor Antônio Alves de Moraes, Maria de Lourdes, a Lourdinha e o seu Darcy. E também saudar a equipe do escritório técnico da Fundação Prolar e o jurídico da Fundação Prolar. E aos demais participantes aqui do plenário. Agora vou informar que para a presente sessão foram protocolados 78 trabalhos, sendo 48 indicações, 18 moções, 7 requerimentos e 5 pedidos de informação. E dentre esses estão os encaminhamentos da Câmara Melhor Idade 2018. Então, dentre esses pedidos, nós, vereadores, estamos fazendo oficialmente o encaminhamento. Agora, então, solicito ao primeiro secretário que faça a leitura da síntese das moções protocoladas para esta sessão. Moção número 460 congratula, em nome dos integrantes da Câmara da Melhor Idade de Jacareí, edição 2018, o Instituto de Previdência do município de Jacareí, IPMJ, pelo transcurso de seus 25 anos de criação, com especiais cumprimentos aos diretores, servidores, conselheiros e beneficiários. Autoria, todos os vereadores. Moção número 461 congratula, em nome dos integrantes da Câmara da Melhor Idade de Jacareí, edição 2018, o pastor Baltazar Marques da Silva, fundador do CONIEP, Convenção Nacional das Igrejas Evangélicas Pentecostais, por sua atividade eclesiástica e pelas obras sociais realizadas em prol de nossa comunidade. Autoria, todos os vereadores.
Moção número 462, congratula, em nome dos integrantes da Câmara da Melhor Idade de Jacareí, edição 2018, o pastor Silas Soares da Silveira, presidente do Conselho de Pastores de Jacareí, pelos relevantes serviços de capelania e dedicação ao serviço na Seara Cristã. Autoria, todos os vereadores. Moção número 463, congratula, em nome dos integrantes da Câmara da Melhor Idade de Jacareí, edição 2018, a vereadora da Melhor Idade, Rita Emília Máximo de Almeida, pelo trabalho especial e pela excelente dedicação em pesquisa realizada junto à população de Jacareí. Autoria, todos os vereadores. Moção número 464, moção congratulatória ao pastor Fernando Lourenço dos Santos, dirigente da congregação do bairro Cidade Salvador, filiada à Igreja Evangélica Assembleia de Deus Ministério de Madureira, em Jacareí, pelo transcurso do seu aniversário comemorado no dia 5 de outubro. Autoria, vereador Abner de Madureira. Moção número 465, requeremos a excelentíssima senhora presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro de moção comemorativa ao dia de Nossa Senhora Aparecida, padroeira do Brasil, celebrada em 12 de outubro. No ensejo, cumprimentamos todos os cidadãos jacareienses, devotos da Santa Padroeira do Brasil. Ao fim, diante da grande relevância da data e hora destacada, respeitosamente requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Sala das Sessões, 10 de outubro de 2018, autoria vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção número 466, requeremos à excelentíssima senhora presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro do transcurso do Dia do Nordestino, comemorado em 8 de outubro. A data foi instituída em 2009 em homenagem ao centenário do nascimento de Antônio Gonçalves da Silva, mais conhecido como Patativa do Assaré, poeta popular, compositor e cantor cearense. Feito este registro, respeitosamente requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Sala das Sessões, 10 de outubro de 2018, autoria vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção número 467, requeremos a excelentíssima senhora presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro do transcurso do Dia do Deficiente Físico, 11 de outubro. Feito este registro, respeitosamente requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Sala das Sessões, 10 de outubro de 2018, autoria vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção número 468, requeremos a excelentíssima senhora presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro do transcurso do Dia das Crianças, 12 de outubro. Ao fim, respeitosamente, requeremos à presidência dessa casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Sala das Sessões, 10 de outubro de 2018, autoria vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção número 469, requeremos à excelentíssima senhora presidente dessa casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro do transcurso do Dia do Atletismo, 9 de outubro. Nesta oportunidade, então, consignamos os nossos mais sinceros cumprimentos aos atletas pela passagem da data voltada à notável prática do esporte em suas diversas modalidades. Ao fim, respeitosamente requeremos à presidência desta casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Sala das Sessões, 10 de outubro de 2018, autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção número 470, requeremos à excelentíssima senhora presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro do transcurso do Dia do Engenheiro Agrônomo, comemorado em 12 de outubro. No ensejo, consignamos nossos cumprimentos a todos que exercem essa importante profissão. Feito este registro, respeitosamente requeremos à presidência dessa casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Sala das Sessões, 10 de outubro de 2018, autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção número 471, requeremos à excelentíssima senhora presidente desta casa, cumpridas as formalidades regimentais, seja constado na ata dos trabalhos dessa sessão o registro do transcurso do Dia do Fisioterapeuta, 13 de outubro.
Feito este registro, respeitosamente requeremos à presidência dessa casa que sejam adotadas as providências habituais para a divulgação da presente manifestação. Sala das Sessões, 10 de outubro de 2018, autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Moção número 472, congratula o deputado federal Eduardo Cury, o deputado estadual Hélio Nishimoto, o senhor Júlio Pires e todos os candidatos do PSDB que neste pleito de 2018 assumiram o compromisso de sonhar e trabalhar para a população de nossa cidade e do Vale do Paraíba. Autoria, vereadora Lucimar Ponciano. Moção número 473, congratula a deputada federal Mara Gabrilli por sua atuação na campanha eleitoral de 2018 e pela conquista de mandato no Senado Federal. Autoria, vereadora Lucimar Ponciano. Moção número 474, congratula o excelentíssimo senhor prefeito municipal Isaías José de Santana e a ilustríssima senhora Rosa de Fátima Rangel França, presidente da Fundação Prolar de Jacareí, pela entrega dos títulos de regularização fundiária para 185 famílias do bairro Lagoa Azul no último dia 4 de outubro. Autoria, vereador Juarez Araújo. Moção número 475, congratula a equipe de xadrez de Jacareí pelo excelente desempenho demonstrado na nona etapa do Campeonato Vale Paraibano de Xadrez, realizada no dia 30 de setembro, próximo passado, na cidade de Taubaté. Autoria, vereador Juarez Araújo. Moção número 476, congratula o ilustríssimo senhor Carlos Amagai, secretário de Desenvolvimento Econômico de Jacareí, pela criação da Feira do Produtor, que teve seu início no dia 5 de outubro próximo, na Praça Raul Chaves, tornando-se mais um ponto de referência para a aquisição de produtos diretamente do produtor rural. Autoria, vereador Juarez Araújo. Moção número 477, congratula o senhor Edgar Sasaki, vereador Paulinho do Esporte e o vereador Fernando da Ótica Original pelo empenho e dedicação apresentados na campanha eleitoral de 2018. Autoria, vereadora Lucimar Ponciano. São estas as moções, presidente. Agora, então, solicito a primeira secretária, doutora Márcia Santos, a leitura dos requerimentos protocolados para essa sessão. Requerimento número 225. Requer, em nome dos integrantes da Câmara da Melhor Idade de Jacareí, edição 2018, que a Delegacia de Polícia de Defesa da Mulher em Jacareí adote providências para a melhoria da estrutura e do atendimento às pessoas idosas. Autoria, todos os vereadores. Requerimento número 226, requer em nome dos integrantes da Câmara da Melhor Idade de Jacareí, edição 2018, que a Agência Beira Rio da Caixa Econômica Federal em Jacareí promova melhoria no atendimento aos clientes com identificação nas chaves do guarda-volumes. Autoria, todos os vereadores. Requerimento número 227, requer em nome dos integrantes da Câmara da Melhor Idade de Jacareí, edição de 2018, que a loja Mega Show, varejista Cita, a rua Luiz Máximo, Dr. Lúcio Malta, 278, promova a colocação de placa de identificação de caixa preferencial ao idoso na conformidade da Lei Federal número 10.741/2003, Estatuto do Idoso. Autoria, todos os vereadores. Requerimento número 228, ao 41º PPMI, Batalhão de Polícia Militar do Interior, solicitando a realização de rondas constantes no bairro Rio Comprido. Autoria, vereador Luiz Flávio. Requerimento número 229/2018. Requeremos a excelentíssima senhora presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiado a Vivo S.A., solicitando que seja solucionado o problema enfrentado por moradores da rua João Freire de Menezes, no Parque Meia Lua, neste município, referente à falta de conexão com a rede de telefonia e internet. Os munícipes relataram que já entraram em contato com a empresa através do 0800 e receberam a informação de que o problema seria decorrente de um armário de conexão quebrado. Assim,
solicitamos urgência no atendimento desta solicitação. Ao fim, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos da Vivo S.A. e, antecipando agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos. Sala das Sessões, 10 de outubro de 2018. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Senhorita Presidente, foi solicitado votação. Requerimento em votação, os que forem contrário, que se manifeste levantando o braço. Requerimento aprovado. Requerimento número 230/2018. Requeremos a excelentíssima senhora presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Eglésia Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiada DER, Departamento de Estradas de Rodagem do Estado de São Paulo, solicitando a realização de operação Tapa Buracos na rodovia Geraldo Scavone, no trecho compreendido do número 2080 ao número 2480, no Jardim Califórnia, neste município. Assim sendo, muito respeitosamente, recorremos à compreensão e aos préstimos do Departamento de Estradas de Rodagem do Estado de São Paulo e, antecipando agradecimento pela atenção dispensada, subscrevemos. Sala das Sessões, 10 de outubro de 2018. Autoria, Valmir do Parque Meia Lua. Senhorita Presidente, foi solicitado votação. Requerimento em votação. Os que forem contrários, que se manifestem levantando o braço. Requerimento aprovado. Requerimento 231/2018. Requeremos, ouvido e aprovado pela Igreja Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja oficiado aos cartórios 62 e 396, zonas eleitorais da cidade de Jacareí, solicitando a adoção de medidas com vistas à divulgação da informação de mudanças de locais de votação. Considerando o singular avanço na organização e uso das urnas eletrônicas de votação nas eleições de 2018 e a grata iniciativa do cadastro digital, idealizado para agilizar o processo eleitoral e dar mais eficiência ao tratamento com o eleitorado, não pode se ter por corriqueira a situação vivida no dia 7 de outubro, nas sessões instaladas na Escola Estadual Benedita Freire de Macedo, localizado no bairro Vila Machado, em nossa cidade, onde 6 eleitores, coincidentemente, após a atualização de seus títulos, experimentaram a mudança dos seus locais de votação, bem como suas sessões eleitorais, sem que um prévio aviso lhes fosse comunicado, provocando uma situação incômoda e indesejável. Diante deste fato, requeremos a adoção de medidas para que sejam identificados esses eleitores e mantidos todos no mesmo local, visto que o dia das eleições se tornou também um momento de encontro de amigos e estudantes, em um salutar confraternização de amizade, ou não sendo possível que sejam informados com segura antecedência dos novos locais de votação. Por fim, certos da compreensão e dos préstimos dos senhores diretores dos cartórios da 62 e 396, zonas eleitorais da cidade de Jacareí, antecipamos agradecimentos pela atenção dispensada e subscrevemos. Sala de Sessões, 10 de outubro de 2018. Autoria, vereadora Lucimar Ponciano. Senhorita Presidente, não há mais requerimentos. Todos os requerimentos foram apreciados na forma regimental. Solicito, segundo o secretário, que faça a leitura da síntese dos pedidos de informação. Pedido de informações número 162. Requer, em nome dos integrantes da Câmara da Melhor Idade de Jacareí, edição 2018, informações acerca do não atendimento de reivindicações apresentadas pelos vereadores da Melhor Idade na edição de 2017. Autoria, todos os vereadores. Pedido de informações número 163/2018. Ao apresentador deste pedido de informações, refiro-me aos bueiros que se encontram entupidos com muito lixo e terra na rua José Ribeiro, antiga rua 12, no Parque Imperial. Fotos anexas.
Este vereador já enviou vários ofícios à Secretaria de Infraestrutura solicitando a limpeza das referidas bocas de lobo, tendo em vista que em dias de chuva a citada via fica totalmente alagada devido ao entupimento desses bueiros, não sendo possível devido ao escoamento da água. Diante do exposto, requeiro a excelentíssima senhora, presidente desta casa, ouvido e aprovado pela Igreja Plenária, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações. 1. A Secretaria de Infraestrutura tem conhecimento acerca desse problema verificado na rua José Ribeiro, no Parque Imperial? 1.1. Em caso positivo, qual a data prevista para a limpeza desses bueiros? Aguarde manifestação, subscrevo. Sala das Sessões, 10 de outubro de 2018. Autoria, vereador Valmir, do Parque Meia Lua. Senhorita presidente, foi solicitada votação. Presidente, por favor, eu gostaria de mostrar, dizer a rua aqui, é rua José Ribeiro, antiga rua 12, no Parque Imperial. Eu quero mostrar essa foto aqui, ó. Há muito tempo vem essas redes de esgoto lá entupida lá. Entendeu? Rede de esgoto não, é da galeria. E aí eu digo para vocês, o povo sofre por isto. Já fui 3 vezes lá e fora a minha assessoria. Agora eu quero mostrar outra foto aqui, ó. Olha onde que está entupido isso lá. Você acredita que eles não foram até hoje arrumar? Não sei se foram ontem, mas até onde não tinha arrumado. Agora eu quero dizer, quando a gente faz um ofício aqui na Câmara Municipal, eles não estão pedindo gratuito, não. Eles pagam a PTU, eles pagam o horário do caminhão, eles pagam a gasolina, eles pagam os funcionários. Não tem as coisas gratuitas aqui. Então, por que que não foram arrumar até agora? Quem está sofrendo é a população lá da Rua 12, lá no Parque Imperial. Por favor, se a prefeitura estiver assistindo isso aí, manda pelo menos entupir esse bueiro lá naquele bairro lá. Peço voto favorável aos vereadores. Senhor presidente, eu quero aqui mostrar a minha indignação. Por quê? Porque percebo o seguinte, existem muitas bocas de lobo, bueiro, certo? Que é uma fedentina, é um cheiro horrível. Ninguém aguenta passar próximo a esses bueiros. Perceba o seguinte, ali na esquina da Ramira Cabral, com a Crise Santana, é um cheiro terrível. Terrível. Será que a prefeitura não está vendo isso? Será que o SAI não está vendo isso? Isso eu estou citando um ponto. O pátio dos trilhos de final de semana, por exemplo, na segunda-feira, quando você chega lá, um cheiro de urina ali, gente. Não consegue passar pelo pátio dos trilhos. A prefeitura precisa ver essas coisas. Isso nós estamos citando só um exemplo. É como foi dito, a gente paga IPTU, paga os impostos, nada é gratuito. Por que que não oferece limpeza nessas bocas de bueiro? É um cheiro horrível. Ninguém aguenta. O centro da cidade, muitos pontos estão fedendo. A prefeitura precisa ver isso. Senhorita presidente, eu também queria contribuir, né, e pedir para que o órgão responsável desse um pouquinho mais de atenção a respeito das bocas de lobo. A gente tem vários pedidos também feitos, ali no Jardim do Vale mesmo, acho que tem umas 2, 3 ruas que a gente teve lá, fez o pedido e ainda não foi tomar providências. Então é terrível mesmo, o cheiro é muito forte, principalmente quando o sol está muito forte e as pessoas têm reclamado muito em relação a isso. Não sei se a equipe que faz esse trabalho é muito pouca, mas realmente a cobrança é muito grande dos munícipes, com razão em relação a essa questão das bocas de lobo. Só cumprimentando a fala de vocês, uma das questões que favorece o entupimento das bocas de lobos ainda é a conscientização das pessoas de jogar tudo quanto é lixo dentro do bueiro, empurrar tudo para dentro do bueiro. Então, nós também sabemos que ainda muitas pessoas ainda não cuidam da limpeza da sua calçada, da sujeira e joga no bueiro. Então, que nós possamos cobrar, sim, a limpeza pela prefeitura, mas também observar a nossa contribuição, né, nesse sentido. Pedido de informação e votação, os que forem contrários, que se manifestem levantando o braço. Pedido de informação aprovado. Próximo.
Pedido de informações número 164. Requer informações acerca da retirada de lombadas eletrônicas e radares das vias públicas de nossa cidade. Autoria, vereadora Sônia Patas da Amizade. Pedido de informações número 165/2018. Considerando que recebemos diversas reclamações de moradores do condomínio Parque dos IPs, relatando dificuldades com relação à saída dos veículos, dos seus veículos do referido condomínio, onde já ocorreram, inclusive, acidentes, considerando que os moradores reclamam da falta de um recuo, que é garantido por lei na saída de condomínios, e da falta de uma placa proibindo veículos de estacionar na frente do local, considerando que, em vista dessa situação, os moradores muitas vezes são impedidos de sair de dentro do condomínio, inclusive no período noturno e aos finais de semana, e considerando que os moradores nos relataram que na entrada do condomínio havia uma placa de proibido estacionar, mas ela foi retirada por agentes da Secretaria de Mobilidade Urbana, requeremos a excelentíssima senhora, presidente dessa casa, ouvido e aprovado pela Igreja de Plenário, cumpridas as formalidades regimentais, seja encaminhado ao senhor prefeito municipal de Jacareí o seguinte pedido de informações. 1. A Secretaria de Mobilidade Urbana tem conhecimento deste problema enfrentado pelos moradores do condomínio Parque dos IPs? Em caso positivo, quais providências estão sendo tomadas para sanar a situação? Enviamos foto do local e, ao aguardo de manifestação, subscrevemos. Sala das Sessões, 10 de outubro de 2018. Autoria, vereador Valmir do Parque Meia Lua. Senhorita presidente, foi solicitado votação. Presidente, por favor. É no condomínio Parque dos IP, localizado na Estrada do Limoeiro, 157, no Jardim Califórnia. Eu quero mostrar essa foto aqui, ó. Está em frente ao condomínio. E aí eles estacionam o carro lá, só que não tem placa. Tinha placa, tiraram a placa, não sei quem tirou. E aí corre acidente direto lá. Então eu gostaria de pedir os vereadores que votem favorável e a mobilidade urbana que toma providência quanto mais rápido antes de morrer uma pessoa ali naquele local com acidente de carro. Peço voto favorável aos vereadores. Senhorita presidente, eu também queria contribuir com o vereador Valmir. E ali realmente a gente também já teve naquele local, Valmir, eu acho que muitos moradores ali já fez o pedido, a gente também, eu acho que já fez um pedido para a mobilidade urbana ali, né? E ali cabe ali uma faixa elevada, uma lombada elevada, muito perigoso o local, não tem visibilidade tanto dos carros que descem como sobem, e os moradores muitas vezes daquele condomínio ficam reféns sem poder sair das suas próprias residências ali. Então a gente também já fez esse pedido, né? A gente espera que a mobilidade urbana o mais rápido possível faça esse estudo, e é realmente, a gente tem que trabalhar para prevenir os acidentes, porque depois que acontece, aí fica mais difícil. Pedido de informação em votação, os que forem contrários, que se manifeste levantando o braço. Pedido de informação aprovado. Próximo. Pedido de informações número 166. Requer informações acerca do andamento das obras do Parque Linear do bairro Campo Grande. Autoria, vereadora Lucimar Ponciano. Senhorita presidente, não há mais pedidos de informações. Os pedidos de informação foram apreciados na forma regimental. E solicito ao primeiro secretário que faça a leitura dos votos de pesar apresentados pelos nobres vereadores para esta sessão. Votos de pesar pelo falecimento de Eunice Vitório, formulado pelo vereador Abner de Madureira. Voto de pesar pelo falecimento de Rogério Roberto da Silva, guarda civil municipal. Voto formulado pelo vereador Abner de Madureira. São esses, presidente. Em memória dos entes queridos e solidários aos seus familiares, convido a todos para que façamos alguns instantes de silêncio.